arrasta aí, tudo legal, arrasta aí, vamos sair, vamos fazer o carnaval. O morro e o asfalto na folia, arrasta aí na multidão, acenando com alegria. Voltarás, voltarás. Quem está falando aqui é o deputado federal Ivanildo Pereira, secretário-geral do MDB do Ceará. Eu estou convidando a todos vocês para amanhã, a 1 hora da tarde, estarem presentes no aeroporto de Juazeiro do Norte para receber o grande líder nordestino, Miguel Arraes, que retorna ao país depois de 15 anos de exílio. Retorna para continuar sua luta em defesa das liberdades democráticas, em defesa dos oprimidos, em defesa do camponês explorado. Miguel Arraes está voltando ao Brasil aí, o que é que ele lembra, senhor? Foi um bom governo, né? Pai da pobreza, deu alimentação para a pobreza. Eu vim do Brejo da Mar de Deus, na época da política de Miguel Arraes de Alencar, pagando uma promessa de pé. Viajei 10 dias do Brejo da Mar de Deus para o Juazeiro. Dona Benia, o que é o relacionamento da senhora com ele durante esse tempo todo? É por carta. A senhora chegou a ter raiva das pessoas que fizeram com que o filho da senhora fosse embora do país? Naturalmente, só pude ter raiva e ter aborrecimento, e ter momentos de pensar que não aguentava. Mas confiei sempre em Deus e Ele foi quem me deu força, porque eu não tenho. Ninguém tem força para suportar o que eu suportei, não. E muitos sofreram muito mais do que eu. Muitos, os que foram torturados, as mães que viram os filhos torturados, que viram eles morrerem. Nem viram, desapareceram aí. E eu, graças a Deus, meu filho está são e salvo. Não posso me queixar de nada. Só de dar graças a ele. Sucederam quando grupos de flagelados invadiam cidades para não morrerem de fome. Milhares e milhares de pessoas esfomeadas foi que me politizaram, me deram forças para lutar, para resistir ao exílio. E nós, nordestinos, seremos a linha que vai costurar a unidade das massas exploradas deste país. Muito obrigado a todo mundo. Dona Violeta Arraes e o Miguel, testemunhos oculares dos últimos momentos de Miguel Arraes no Brasil como governador pernambucano. Conte esses últimos momentos. No dia 31 de março, pela manhã, então o almirante Fernandes, né, o almirante Fernandes, chegou ao palácio com uma intimação e exigiram dele a reformulação do secretariado. E ele então disse que tinha conquistado legalmente o mandato de praça pública, tinha sido eleito pelo povo e que ele tinha subido as escadarias do palácio, né, eleito pelo povo, e desceria honradamente com esse mandato.
Posteriormente, chegou uma ordem do exército para que todas as pessoas se retirassem. Ficaram apenas 6 pessoas. O Jang teria partido já para Montevidéu. Foi quando chegou uma comissão de oficiais do exército, dizendo que, para a segurança pessoal dele e da família, o exército então iria retirá-lo do palácio. Se falava muito que em Pernambuco havia compra de armas, né? Que a própria polícia militar estaria muito bem armada, né? Quando isso não se verificou. Meu irmão saiu do Brasil porque não teve nenhuma condição de ficar. Foi o único governador que resistiu, foi preso, esteve mais de um ano em Fernando de Noronha. Ele foi forçado a exilar-se, apesar de não desejar deixar o seu país em nenhum momento. E ele saiu do Brasil e foi certamente o mais visado, porque me parece representava o que havia de mais coerente no movimento popular que se desenvolveu muito no Brasil, 258 e 64. Arrasta aí. E agora? Agora vamos arrastar para frente. Vamos arrastar para frente o que já foi feito de organização popular, fortificar os sindicatos operários, fortificar os sindicatos dos trabalhadores, as associações de profissionais. Vamos arrastar para frente o movimento popular para mudar o que está aí, para resolver os problemas fundamentais do nosso povo. O povo todo tem ideia. O povo está apontando os caminhos das suas necessidades. O povo é que está apontando os caminhos que nós devemos seguir. Não vamos pousar de dirigentes do povo, nós somos dirigidos pelo povo. Isto é, as necessidades de uma região como essa, do Nordeste, são muito maiores do que a de outras regiões ditas ricas. Mas hoje, todo mundo sabe que a periferia de São Paulo é o Nordeste, que há periferias em toda parte que se assemelham com a da nossa região. Então, esse é um país de imensos contrastes, de grandes riquezas e de grandes misérias. Nós não podemos permitir esse contraste, porque a grandeza do país só pode ser feita se o nosso povo comer, tiver o que vestir, tiver escola gratuita para os meninos, tiver saúde, tiver transporte. Essa que faz a grandeza de um país, e não os discursos ou uma pequena elite que tem a fábrica sofisticadas. É contra isso, contra os tecnocratas, que são desvinculados do povo e que nos vê nas nossas realidades sociais, que nós devemos nos voltar principalmente. O governador de Pernambuco, Miguel Arraes Calendar, teve ideia ainda do público que aqui está. Mas o Miguel Arraes traz a esperança para o camponês nordestino? Acho que sim, porque é uma pessoa muito importante e do amor do nordestino. O nordestino está com a raiz dentro do coração. Além de ter sido um bom governo, tem uma ideia muito adiantada, um espírito guiado mesmo por Deus, né? Um espírito adiantado mesmo, um homem competente dentro das suas ações e honesto. Por isso que eu votei com ele, sempre foi pelo povo. Para o conjunto dos estudantes brasileiros, a volta de Miguel Arraes é hoje uma das questões mais importantes dentro da conjuntura brasileira. Todos sabem, não renego meu passado de lutas e faria novamente aquilo que fiz. Os problemas nacionais não se resolveram, agravaram-se. Mesmo a redemocratização do país não resolverá automaticamente todos os problemas. A redemocratização ampliará as liberdades para que o povo possa se organizar
que lutar por seus direitos para que ela possa dizer qual é a sociedade a que aspiram e como fazer e construir essa sociedade. Deixo o exílio e me reincorporo como democrata. As armas que trago são poucas. Aquelas que vocês conhecem, só tenho duas mãos e sentimento comum. O povo esperou e finalmente o nosso dia já chegou. Arrasta aí, arrasta aí, arrasta aí, tudo legal. Arrasta aí, vamos sair, vamos fazer o carnaval. O morro e o asfalto.